O Bom Dia Alerje traz os seguintes destaques nesta terça-feira, 2 de abril. Dia Mundial de Conscientização sobre o Autismo. Organizações se mobilizam para garantir direitos de pessoas com transtorno do espectro autista. Projeto Tô Navegando abre vagas para jovens com síndrome de Down. E aulão de dança vai reunir mais de 200 pessoas no palco do Teatro Municipal do Rio. Bom Dia Alerj está começando agora. Bom dia. Hoje é o Dia Mundial de Conscientização do Autismo. Essa data foi criada pela ONU para divulgar mais informações sobre o tema e reduzir o preconceito e a discriminação que as pessoas com o espectro do autismo sofrem. Eu vou chamar agora ao vivo a repórter Darcília Lima, que está com o presidente da Comissão de Defesa das Pessoas com Deficiência aqui da Alerj e tem informações sobre essa data e também sobre o trabalho que a comissão vem desempenhando aqui na Alerj. Bom dia, Darcília. Bom dia, Potira. Realmente, é um dia que ele é chamado de conscientização, mas também é um dia de luto. Por isso a gente convidou o presidente da Comissão da Pessoa com Deficiência, o deputado Fred Pacheco, para estar conversando um pouco mais com a gente e ele vai explicar como é que tem sido essa luta, na verdade, né? Primeiro, bom dia a todos. Eu fico muito orgulhoso desse dia, né? E da comissão, do trabalho da Comissão da Pessoa com Deficiência. Eu sempre falo que quando a gente comemora uma data, a gente tem a oportunidade de dar protagonismo para ela. E conscientizar é trazer para a consciência, é sair do modo inconsciente. E as pessoas com autismo hoje, elas são pessoas com deficiência e precisam sair dessa invisibilidade. Porque muitas vezes é isso que a gente observa na luta que a gente trava todo dia na Comissão da Pessoa com Deficiência. São muitas vezes invisíveis e a conscientização ela vai trazer esse protagonismo. Hoje, por exemplo, a gente vai ter uma manifestação que vai se reunir agora aqui na Porta da Alerj com pais e mães atípicos que vão falar sobre isso, né? Liminares que não estão sendo obedecidas na justiça por conta dos cancelamentos dos planos de saúde. Então, isso é uma batalha que os pais vivem cotidianamente porque os tratamentos dos seus filhos estão sendo cancelados unilateralmente. Então a gente quer fazer isso, quer fazer uma manifestação pacífica, fizemos no dia 25 e eu tenho ajudado essas mães e pais a poder de fato levar essa situação adiante, né? Eles precisam de resposta. Fizemos ano passado 7 audiências públicas que travando outros temas, por exemplo, com os mediadores nas escolas. Enfim, é uma realidade hoje muito presente e a gente está aqui para poder dar voz para essas pessoas. Como eu disse, muitas vezes os pais e mães eles se sentem assim, largados, né? E sentem, estão ali sem conseguir viver a sua vida de maneira mais presente, cotidiana. E a gente precisa fazer isso. O poder público tem que estar aqui ajudando para poder fazer com que, de fato, essas famílias tenham auxílio, tenham o suporte necessário para poder viver com dignidade. Quais são hoje as principais queixas desses familiares? Sem dúvida nenhuma, eu mencionei a questão do mediador nas escolas, né? Isso é uma realidade, hoje as famílias precisam trabalhar, né? Os pais e mães querem poder viver, sair na sua realidade e os filhos hoje não conseguem ter todo o apoio necessário, isso é uma das reclamações mais presentes. Agora, hoje, sem dúvida, a questão dos planos de saúde, né? O tratamento que está sendo cancelado unilateralmente pelos planos. Então, isso, se eu hoje observar isso lá na comissão, a gente abriu as portas da comissão para que as pessoas possam vir aqui falar, serem atendidas pela comissão. A comissão hoje é uma comissão ativa, não é uma comissão só de observância de leis ou de projetos de leis, mas que também atende a população aqui na Alerj. Então, hoje, sem dúvida nenhuma, a questão dos planos de saúde é o que mais tem sido o recebimento das reclamações aqui. Deputado, e quais são os canais para a população poder entrar em contato com a comissão? Então, ela pode procurar a Alerj aqui com a gente, entrar em contato aqui com o nosso telefone, também na Comissão da Pessoa com Deficiência, enfim, o site da Alerj vai ter todas as informações e, claro, no meu gabinete também, que é o 1402, é só entrar em contato com a gente aqui, vai ser um prazer receber todo mundo que estiver precisando de qualquer auxílio. Obrigada, deputado, pela sua participação. Potira, voltamos com você aí no estúdio. Obrigada, Darcília. Daqui a pouco eu te chamo novamente. E a gente volta com mais uma entrevista daqui a pouco, falando ainda sobre as pessoas que têm transtorno do espectro autista nesse dia tão importante para a causa. A gente vai agora para o nosso giro de notícias de hoje.
Depois de um início de ano negativo, o mercado de livros vem apresentando um crescimento nas vendas e a literatura infantil representa praticamente um quarto do mercado varejista. Neste Dia Mundial do Livro Infantil, o presidente do Sindicato Nacional dos Editores de Livros, Dante Cid, lembra a importância de estimular nas crianças o interesse pela leitura. Estamos muito felizes pela passagem desta data do Dia do Livro Infanto-Juvenil. Esse público é especial para nós, muito especial, porque se nós conseguimos semear no público infanto-juvenil o prazer da leitura, nós sabemos que vamos ter um Brasil de um futuro muito mais culto, educado, leitor do que temos hoje, em que, infelizmente, metade da população alega não ser leitora de livros. Queremos mudar esse quadro, queremos ver o Brasil um país de leitores. E, para isso, que melhor semente a plantar do que essa nessa idade do infanto-juvenil. Estão abertas até sexta-feira as inscrições para a terceira turma do projeto Tô Navegando, do Espaço da Juventude de Madureira. As 30 vagas são destinadas a jovens com síndrome de Down, com o objetivo de dar a eles o conhecimento de informática básica. Os alunos vão aprender como acessar a internet e se comunicar através do computador, num clima bastante descontraído e acolhedor. O Espaço da Juventude de Madureira fica na Avenida Edgar Romero 502, em frente ao BRT Otaviano, e é uma iniciativa da Secretaria Especial da Juventude Carioca. No próximo sábado tem Aulão do Bem no Teatro Municipal do Rio de Janeiro. O evento vai reunir mais de 200 inscritos para dançarem juntos num dos teatros mais importantes da América Latina. A iniciativa é de Lu Fernandes, que começou a aprender balé aos 60 anos de idade e hoje incentiva adultos a praticar a dança. Ao mesmo tempo que aproxima bailarinos de diversos níveis de conhecimento, o Aulão do Bem tem uma finalidade social. O valor do ingresso, R$ 55,00, será destinado à Associação de Amigos da Escola de Dança Maria Oleneva. A primeira bailarina do Teatro Municipal, Ana Botafogo, será uma das professoras do encontro, que começa ao meio-dia. Mais informações no Instagram Balé aos 60. Bom, nós vamos voltar ao vivo a falar com a repórter Darcília Lima, que está com mais uma pessoa que é envolvida na causa do autismo, né? A mãe de um jovem com espectro autista. Eu queria saber de você aí, Darcília. Quais são as ações que devem acontecer hoje? O que ela traz de novidades para a gente sobre o dia de comemoração? É, Potira, a Andréia Oliveira Bussardi, ela é mãe de um menino autista que hoje tem 24 anos, que é o Gabriel, e ela dirige o Instituto Rio Te Ama, que é uma referência no transtorno do espectro autista. Eu queria saber com você como é que tem sido essa luta, porque você tem um filho de 24 anos, né? Você já viveu muito intensamente essa luta. Como é que tem sido? É, bom dia a todos. Tem sido uma luta muito difícil. A sociedade não pode lembrar dos autistas só no dia 2 do 4, que é o Dia Mundial da Conscientização do Autismo. O meu filho é autista nível 3 de suporte. Meu filho não toma um banho sozinho. Meu filho não consegue dizer onde está sentindo uma dor. A maioria dos autistas tem muita dificuldade na comunicação, a maioria não verbal. Então, essa luta tem sido muito difícil, não por eu ter um filho autista, mas sim pela dificuldade de acesso aos tratamentos, que a maioria dos pais não tem. A maioria dos pais não conseguem dar uma fono, oferecer uma fono, uma terapeuta ocupacional, uma terapia baseada no ABA, né? Então é muito, muito difícil a luta por isso, pela falta de políticas públicas no Brasil inteiro. Você realiza o seminário Rio Te Ama desde 2018. Quais os avanços que você acha que já foram conseguidos ao longo desse tempo? Então, esse seminário foi o primeiro seminário aberto ao público, assim, que eu imagino no Rio de Janeiro, porque antigamente os seminários só eram abertos a médicos. Então, foi o maior público do Museu da Manhã. Foi um seminário que a gente conseguiu fazer totalmente gratuito, 2018. De lá para cá, até assim, meu filho já tem 24 anos, muita coisa avançou. As pessoas já conhecem o autismo, já sabem que meu filho é autista, já falam, ah, ele é autista, já tem mais respeito. Até algumas leis, né? A lei do lacinho aqui no Rio de Janeiro, que a gente tem
prioridade, né, os autistas em muitas filas, né, de supermercados, de metrô, tudo. Então, de lá para cá, eu acho que se avançou muito, até pelo próprio Mion, né, dizer que ele tem um filho autista e tudo. As pessoas já conhecem o autismo. A gente precisa avançar em termos de políticas públicas efetivas para os autistas. Você tem feito reuniões tanto na Câmara, em Brasília, como aqui na Alerj, para poder alcançar, né, superar esses desafios. Como é que tem sido a receptividade? O que, que você tem visto? Então, as pessoas têm boa vontade, mas a gente não consegue assim, fazer, por exemplo, um centro de referência aqui no Rio de Janeiro que seja aberto para todos os autistas, que não têm idade. Né, recentemente foi inaugurado um centro até 18 anos, mas meu filho tem 24 anos, então ele não tem acesso. A gente precisa realmente de um centro de referência no Rio de Janeiro que seja aberto a todas as idades, porque a maioria dos autistas adultos estão em casa, não tem mais o que fazer, não tem mais terapia. Meu filho está desde 11 anos em casa, sem escola. Então a gente precisa que aqui os políticos, as autoridades, né, todo mundo enxergue isso, que os autistas adultos estão trancados em casa. A mãe cansada, com depressão, e isso é muito complicado. Muito difícil a pessoa viver desse jeito. Obrigada, Andréa, pela tua participação. Como a gente pôde ver, o Dia Mundial de Conscientização do Autismo é um dia realmente de luta. E hoje, numa referência a essa data, o Cristo vai ser iluminado à noite de azul. Eu volto com você, Potira. Obrigada, Darcília. É isso que a Darcília falou, né? Na verdade, além de conscientização, é um dia de muita luta. E logo mais no Jornal da Alerj, às 9h30 da noite, você acompanha todas as informações dessas ações que a Comissão de Defesa da Pessoa com Deficiência aqui da Alerj vai fazer durante o dia. Bom, e a Frente Parlamentar Pró-Ferrovias se reuniu ontem com assessores das Secretarias Estaduais de Planejamento e Transportes e além de representantes do setor também, para debater as emendas que foram aprovadas no orçamento do Estado. São 7 trechos rodoviários, entre eles o da Estrada de Ferro 118, também chamada de Ferrovia Rio Vitória. Considerada uma das medidas mais importantes para resolver problemas logísticos do Estado, a EF-118 é uma das emendas prioritárias nos trabalhos da CEPLAG, segundo o representante da Secretaria e como já sugerido pela Alerj. De acordo com o deputado Luiz Paulo, é preciso focar em prioridades, já que não há verba para tudo. No meu entendimento, mais prioritário é a EF-118. Mas não vai se implantar a EF-118 toda da noite para o dia. Em que trecho? Eu acho que a luta boa seria chegar pelo menos ligando o Açu ao Compérnia e Itaboraí. Mas isso é uma hipótese, você tem que fazer estudos. Por isso que essas emendas são para fazer esses estudos, que até então não se estava fazendo nada sobre transporte ferroviário de carga. Outro ponto muito discutido na audiência foi a questão do transporte ferroviário de passageiros, como a estação de metrô da Gávea e a situação da Supervia, que em alguns meses deixará de ser controlada pela Gumi Brasil, atual operadora do contrato. Segundo Luiz Paulo, o governo precisa definir quem passará a gerir a concessão do sistema de trens no Estado e de que forma isso será feito. Por isso, já definiu que a próxima audiência pública da frente seja para tratar exclusivamente sobre essa questão. O metrô da Gávea não faz parte da concessão da Supervia. O que a gente não conseguiu entender se esse TAC é só e somente para manter a estação de pé, sem risco para o entorno, ou está previsto também já fazer ligação da estação da Gávea com em direção a São Conrado. A outra questão, que também passa pela Secretaria de Transporte, é a concessão que está com a Supervia, está com o grupo japonês. Né? Que todas as notícias que chegam, que o grupo japonês não quer mais. E aí, o que, que acontece? O trem está transportando poucos passageiros, 350 mil por dia. O atendimento está de péssima qualidade. Tem risco de acidente. Já tivemos uma CPI aqui.
diagnóstico na CPI está muito bem feito. A previsibilidade de acidente é bastante possível, né? Mas as soluções não surgem. E o responsável por dar essas soluções são o Estado e a concessionária. Ou com acordo, ou por intervenção, mas tem que ter uma saída, não pode ficar como está. Ainda na questão de passageiros, o repasse da antiga estação da Leopoldina, feito pelo governo federal à Prefeitura do Rio, foi outro tema abordado. Para o coordenador da frente, é fundamental que a nova estação seja conectada a outros modais através da interligação com a estação de São Cristóvão. Ele informou que já está em contato com o secretário e aguarda agora a conclusão do grupo de trabalho. Nós fizemos uma audiência com o secretário Arraes no dia 13 de abril. Ele disse que designou um grupo de trabalho, um arquiteto que fez todo o projeto de recuperação da estrutura do prédio, que foi contratado pela União. Esse grupo de trabalho terá 90 dias para apresentar a sugestão de utilização daquela área. E eu fiz ver a ele que era importantíssimo que mantivéssemos viva a possibilidade da ligação da Leopoldina na estação de São Cristóvão. Porque a estação de São Cristóvão faz a integração com o metrô e com o trem e com o ônibus, né? E possibilita aquela região toda ali da Leopoldina ter uma saída por transporte. Mas, na frente, tem outras propostas, muito mais amplas, né? De aproveitar todas as possibilidades de transporte a partir da Leopoldina, que ela continue sendo, de fato, uma estação mais ampla, porque até o trem para São Paulo, né, estaria previsto a partir dali. Isso também nós vamos verificar, porque já tínhamos levado também essa questão ao próprio secretário municipal. E veja agora na agenda do plenário os projetos que serão discutidos a partir das 3 horas da tarde com transmissão ao vivo pela TV Alerj. Em discussão única, mensagem do Poder Executivo que internaliza cláusulas do convênio do ICMS sobre o regime optativo de tributação da substituição tributária. Também em discussão única, proposta do deputado Chico Machado que prorroga por um ano o prazo de carência para o pagamento de financiamentos do Fundo de Recuperação Econômica dos Municípios Fluminenses. Em segunda discussão, projeto da deputada Tia Ju, que cria o programa Minha Escola, Nossa Escola, Aprendendo a Preservar. Ainda em segunda discussão, proposta do deputado Samuel Malafaia e do ex-deputado Jorge Pisciani, que autoriza hospitais e instituições de saúde a receberem auxílio de empresas e associações para sanar a falta de medicamentos e serviços. Em segunda discussão, projeto do deputado Daniel Librelon, que altera a lei que criou o Código Estadual de Proteção aos Animais. Em primeira discussão, um projeto do deputado Anderson Moraes, que cria a campanha estadual de prevenção e combate ao câncer de testículo. Também em primeira discussão, proposta do deputado Dionísio Lins sobre o credenciamento de jornalistas e radialistas em competições desportivas. E em primeira discussão, projeto do deputado Carlos Mink, que cria um cadastro estadual de florestas públicas. O Bom Dia Alerj termina aqui. Se você quiser enviar sugestões ou vídeos aí da sua cidade, da sua região, é só acessar o nosso e-mail tvalerj@alerj.rj.gov.br. Eu te espero amanhã às 9 horas. Até lá e um ótimo dia para você.